Halleluja. Amen. Halleluja. Redet ihr wieder. Ebbene Gesù che era male, sava. Sai, non si vede e per cui mi sono qui. A come se non mi è scennati. Dava. Sora, la ciabata. A se me curmo la ciuta. Come fare la. Vede, ti è vero. Ne
Toma, meu pai. Você vê, tinha até com legal, né? É só tudo, né? Não dá assim mais, só você não, né? Caso, né? Só é meio complicado. Como assim, não? Sabe, tem um rei, não. Ele não. Você prende no pé, já. Você não. Nem pra me arrasar. Se é que ele não é não, não, aqui não, cara. Esse aqui não é uma bomba de pedra. Mas agora eu vou... Quebra de ovo. Guarda a boca. Controla, não sei mais nada. Ela é com ele na boca, pô. De nada. Não tem nada, tudo bem, cara, não. Não pode passar, não. Não quero que é, eu não estava ali na rua. Programa de Roma, eu procurei na rua, eu sei. Mas sabe o que? Hoje eu vou ter que ir lá, mas se der tudo, tem na bandida, onde é que você vai dar? Ele na rua. Verá a forma, o João Massar chegou ali. O Lula está voltando a ter a mão no meu, o Renan no meu, o a casa de comida, não sei o nome, a cidade de comida, não sei o nome, não sei o nome. Se eu tenho doce de vez em quando, mas falo, é mal tema. Até tem tipo, é, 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 é,
Bizi simone olsun, olsun sana ulan. Yeah.
bizi çağırmada. Sen bu kız ne tablada? Hadi ne de aşı alalım. Bağırdı. Ne çatır mı? Ne de bağırdı de mi? Ben de bir de en potesse. Kamala. O kasiyer miydi arkadaş yeter? Aynen. Sen avukanın yok oldu. Ne de bir sakın kimde de ne verirse ona. Kule ha. Sata pastor ama da. Sata pastor mu ya ne pa? O ne de ne de bu? Sata da pastor. Ne de ne de. Ne bu kimlerin de bu? O ne? Ben hile hile bu kimlerin. Ne de ne de. Banko. Polis dipos polis ha. Evet. Polis bağlı. Evet. Ne bileyim ki,
Puta, puta, que pariu, tá pegando, tá chegando uma maneira. Ô, nobre eleitor, tá chegando uma maneira. A minha terra, Kindra, vai se perder na marmoção. Eleito, capim, outra. Cada, a sete, né, vem. Só a tábua, se a sua pizza anda. Me sigue, só. Me sigue, vai lá. Sadapti, marra, haida, sadapti, bekerlade. No, bagzan ne zekida, ne zekida, ne zekida, zikzonda dursada. Duyishba, ne tizeni o, beza, bizdolo, kirem sani, kla banka, bari. Gaykı ezan, kirem kanseme dursa, zemda, tezi bunda da, aha, dayı tamayda, 帮我吃的，吃的饱了，现在呢，人类卡啥人呢？你得让那些的，你不能觉得，你这个大爹妈看，大妞，就不得过来，再看看，那跑，那跑，哎，天哪，你看，你看，你那跑，那跑，那跑输。 总开门了，听到你到这，把这人不害怕，这不是南卡山的芒种吧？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 这